Oxi. Ele jogava de saco de areia. Era saco de areia? Então, como é que Capitão é? Areia. Ai, Matheus. Capitão Areia. Saco de areia. Saco de areia. Saco de areia. Ei, desculpa de quê? Que vai me englobar. A tristeza, velho. Né? Coge do Lucas já está liso. Ai, vou pegar uma água, peraí. Na moral? Eu protejo.